Darling, don't sit there looking at me like that. Holly, I'm in love with you. So what? So what? So plenty. I love you. You belong to me. Pelo partido dele. Era bom, mas depois ele fez a ligação com o Hitler. De errado na vida. Ele pensava que o Hitler era sério, sério com ele, mas não foi sério com ele. Ele foi fácil. Vamos ver como você está bom. Acalma-se, garota. Sente-se. Só um jeito de você conquistar ele. Vai, tá bruto, dá o celular. Que eu tô pesado. Notícia que Londres enviava ao mundo. Acabou a guerra. Cessou o fogo na Europa. Pessoas sem amigos. Aí, sabe, às vezes vão dar vontade de chorar, mas ao mesmo tempo. Estávamos sempre juntos e passamos. Não existe isso, filha. Time da Meg Ryan. Temos a viver um para o outro. E mesmo assim isso nunca se tornou. A dor que eu sinto todo dia quando eu acordo.
tornou cansativo. E olha pra... um sonho para cada canal de TV.